Bom dia, minha princesa. Mais uma vez, né? Estamos aqui para fazer mais um projeto no nosso canal, né? Gente, eu queria falar para vocês que eu quero pedir a vocês que vocês visualizem os meus vídeos, porque assim, ó. Esse mês, meu canal não conseguiu a meta do YouTube, né? E eu não sei se é verdade. Não posso afirmar com certeza. Mas uma colega minha que é YouTube, ela me disse se continuar assim, o YouTube, ele não... Como é que se diz? Não investe, ele não investe mais no canal, né? Porque se o canal não alcançar mais, né? As metas, o YouTube não... Tipo assim, o YouTube sai, né? Não deixa tirar receita, tira tudo, né? Os propaganda e tudo, né? Porque se você não consegue uma meta, se você tem 50 mil pessoas, 48, né? Como eu tenho, e você não consegue a meta, eles tiram. Isso é que me contaram. Não sei se é verdade, né? Mas... Eu estive dando uma olhada na minha estatística e o YouTube realmente falou que esse mês eu não alcancei a meta, né? Que é de 200 e pouco, lá não sei o que, eu só fiz 100 e pouco, um negócio assim. Mas aí, gente, eu trabalho, vocês veem, todo dia, gente, todo dia eu posso estar doente, eu posso estar assistindo doce, eu tô 3 dias com dor de cabeça, mas eu tô trabalhando, né? Porque eu preciso trabalhar também, mas... Eu não posso fazer nada, né? Eu só posso pedir a vocês, pra vocês continuarem se inscrevendo, mas vocês visualizarem, gente, visualize. Porque a visualização, o like, né? É que o YouTube quer, pra ele é o que importa, né? Os comentários, comente também, né? E eu quero agradecer também a vocês que têm feito isso. Porque assim, se eu posto um vídeo, dá 1.000, 1.500 comentários, aliás, visualizações, né? Mas pelo tanto que eu já tenho 48 mil pessoas, né? Tá muito pouco pro tanto de pessoas que eu tenho. E o YouTube falou também que mandou. Falou até a quantidade de pessoas, quantas mil pessoas ele mandou o vídeo. Mas as pessoas... não viram, né? Não visualizaram, nem deram like, nem nada, né? Aí, assim, eu não queria perder meu canal, né? Mas, vamos em frente, né? Vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos trabalhar. Eu já disse pra Deus, tá na mão de Deus. Porque tudo que Deus faz, né, gente? Aí tem que agradecer. Se for da vontade de Deus, né? Que continue ou que eu cresça... Se não for, também não tem problema. Isso é feito à vontade de Deus. A vontade de Deus, ela é que é boa, né? E agradável. Né? É a vontade de Deus. Então, gente, aqui eu vou cortar. Para a gente conversar muito, né? Vou cortar aqui, ó. Mas essa garrafa eu já tinha limpado. Porque eu não gosto que ela fica com grudadinha aqui onde eu tirei o papel. Eu vou cortar ela bem aqui e vou cortar ela aqui, ó, gente. Porque eu quero tirar essa parte fina, ó. E hoje eu vou fazer um peso de porta, eu quero fazer uma ovelha, ó. Viu? É uma ovelha bem diferente. Aí eu quero fazer com a garrafa pet, viu? Então, gente, eu vou cortar. Tá bom, minhas princesas? Aqui, meus amores, ó, cortei, né? Parte da garrafa. Essa daqui é porque eu vou fazer. Eu não quero fazer grande, né? Bem grande. Eu quero fazer ela curtinha, né? Ovelha bonitinha, curtinha. Eu cortei aqui 16, porque eu tirei a parte da frente, ó. Que na realidade, essa parte aqui vai ficar pra trás, né? Essa parte aqui vai ficar pra trás. Mas eu tirei o bico, né? E da garrafa, um pouco da garrafa. E aqui, ó, eu cortei nessa parte aqui, ó. Ela vai ficar assim, ó. Pra ela não ficar muito gordona. E aqui eu vou botar uma nessa parte aqui, ó. Eu vou tapar, viu? Vou colocar... Um negocinho que vai tapar. Viu? Agora aqui eu vou colocar o peso de porta. Vou colocar
Vou colocar 300 gramas, 400 gramas de areia, viu? Aqui, gente, eu falei pra vocês que eu ia colocar aqui 300 gramas, mas eu coloquei aqui 800, porque eu achei melhor encher logo todo, né? Porque aí eu ia colocar só até metade, aí eu enchi logo todo. Aí aqui eu termino de encher com retalhozinho, né? Aí depois eu dou uma arrumadinha aqui, viu, gente? Agora aqui, ó, eu vou fazer com papelão a medidazinha pra cá, ó. Cortar redondinho igual aqui. Aqui, meus amores, ó. Esse lado aqui que é o fundo da garrafa, né? Onde tem aquela, tipo uns pezinhos, né? Pra garrafa ficar em pé. Eu forrei, eu coloquei um papelão. Você pode colocar aqui o que você quiser. Assim, tipo, que seja durinho, pode ser EVA, né? Essas coisas que você quiser. Aqui eu passei a fita, né? Pra poder segurar onde eu cortei. Ele tá todo cheinho. E aqui também eu passei a fita. A gente olhando assim, imagina, né, o que é que vai sair daqui. Então, gente, agora eu tô trabalhando com feltro, mas vocês podem fazer com tecido. Eu acho que com tecido, eu acho não, com tecido estampadinho fica muito linda. Mas é porque eu quero trabalhar hoje com feltro mesmo. Quero fazer uma cor só. Mas é como eu já falei pra vocês, né, gente, aqui eu tô fazendo... eu tô ensinando, eu tô dando uma aula, né? Aí os materiais vocês usam aquilo que vocês quiserem, tá bom, minhas princesas? Aqui, meus amores, eu já cobri, ó, todinha, né, a garrafinha com o feltro cor da pele, ó. Mas eu já falei pra vocês, podem usar o tecido, viu? Qualquer tecido que vocês quiserem. Aí aqui, ó, vou fazer um fuxico. Mas eu não vou encher muito pra pregar aqui, que vai ser a cabeça, viu? Bem legal. A gente aqui pra cabecinha, ó. Aqui pra cabeça, ó, eu cortei um feltro. Porque eu tô fazendo, tô dando feltro, né? Então, eu cortei aqui, ó. 17,5 por 17,5, viu? Aqui eu vou fazer um fuxiquinho. Vou fazer um fuxiquinho aqui, vou encher. Só que encher bem pouquinho, viu? Não é pra encher muito. Certamente. Eu tô usando linha comum mesmo. Porque pra feltro eu não gosto de trabalhar com agulha grossa. Aí eu gosto de trabalhar com agulha fina. Eu tô com meu dedo doendo de calo. Meus amores, ó. Aqui, não, desse lado, né? Eu coloquei, ó, papelãozinho e fechei. Aí eu fiz um fuxico, ó. Que eu fiz a medida pra vocês, né? Aí eu enchi, ó. Deixa abertinho assim, que é pra ele poder ficar assim molinho. Porque se você fizer muito fechado, ele fica muito assim pra fora, né? Aí aqui eu vou colar, ó. Eu vou passar cola aqui e vou colar, viu? Aqui vai ser a cabeça da nossa ovelha. É bem legal, viu? Aqui, meus amores, ó, já fiz a partezinha, né, da cabeça. Aí, agora, eu colei um papelãozinho aqui atrás e vou cobrir do mesmo jeito, viu? Vou cobrir aqui do mesmo jeito. Minhas princesas, aqui é pros pés, ó. Tudo é de, ela é toda de fuxico, viu? Aí aqui os pezinhos, ó. É 16,5 por 16,5, viu? Cortei os quatro. E eu vou fazer o fuxico e vou encher com retalho. Porque é pra eles ficarem durinhos. Porque é pra eles aguentar, segurar o peso, né? Que os pezinhos vão ficar embaixo. Viu? Aqui, minhas princesas, ó. Eu tô fazendo os pezinhos, ó. E tô colando, viu? Já colei dois aqui, um aqui. Agora eu vou fazer o outro, ó. Pra
um fuxico, como eu falei pra vocês. Aí, eu tô enchendo com tecido, ó, que é pra ele ficar bem duro, porque ele vai segurar o peso assim, ó, né? Ele vai segurar o peso assim, né? Que é uma ovelha. Aí, e o outro pé aqui, ó. Viu? Depois a gente vai colocar a forma de ovelha nela. Aqui, meus amores, ó, fiz o outro fuxiquinho, ó. Enchi também. Todos estão cheios com retalho. Aí, eu vou colocar o outro, ele aqui. Esse aqui é o pezinho, né? Eu já coloquei os três. Aí, esse aqui é o quarto, né? Esse pezinho da ovelha. Aqui, meus amores, ó, preguei os pezinhos, né? Aqui vai ser a cabecinha, né? A frentinha dela, da ovelhinha. Aqui vai ser o rabinho, né? As perninhas já estão pregadas, porque elas ainda estão um pouquinho mole, mas elas vão segurando, né? Com o peso dela, aí vai melhorando. Aí aqui, gente, ó, é engraçado. Aqui eu cortei 30. Eu não sei se vai levar 30, porque às vezes depende do tamanho, né? Mas eu cortei 30. Se não levar, sobrar tudo bem. 16 por 16. 30 redondo desse. De 16 por 16. Eu franzi, gente, ó. Eu fiz um fuxiquinho. Eu fiz um fuxiquinho, ó. Esse aqui. Eu vou colar, gente, nela, no corpinho dela, viu? É como se isso aqui... Isso aqui vai ser a lã, né? Ó. Eu vou colar todos assim, gente, ó. Vocês estão vendo, né? Vou colar todos assim. Eu acredito que vai dar mais de 30. Não sei. Eu acredito que pega uns 50. Vou botar pro meu lado que eu tenho que pegar bem aqui, ó. Gente, com a cabecinha. Minhas princesas, ó. Aqui vai ser. Aqui é a cabecinha. Aqui é a cabeça, né? Aqui ela tá em pezinho, né? A ovelha. Aí, aqui, ó, eu vou fazer os olhos, né, os olhinhos, nariz, boquinha. E aqui o corpo eu vou cobrir todo com fuxiquinho. Todinho, todinho vai ser coberto de fuxiquinho, viu? Vai ficar muito linda. Aqui, minhas princesas, ó, como é que tá ficando a nossa ovelhinha de fuxico, ó. Vocês estão vendo? Eu já tô pregando aqui, ó. Tô terminando, ó. Ainda pega aqui, até aqui, ó. De fuxico. Aí depois já vai fazer orelha, essas coisas. Gente, fica linda. É. Meus amores, ó, como é que tá ficando a nossa ovelha, ó. Mas eu ainda não terminei. Ainda falta terminar, ó, essa parte aqui da lã. E aí, a gente vai pra fazer o rosto, viu? Minhas princesas, ó, aqui nós estamos com a nossa ovelhinha, né? Já toda prontinha a lã, né? Ó, aqui atrás eu vou colocar o rabinho e a lãzinha tá toda prontinha, né? E aqui a frente, aí agora eu vou cortar as orelhas e a gente, e vou pintar aqui, viu? Mas eu vou pregar pra vocês verem. Minhas princesas, aqui eu cortei pra orelha, ó, a orelha da ovelhinha. Eu cortei, ó, 9,5 cm. Aí, eu cortei 4. Eu cortei 4, ó, de 9,5 cm. Aí, eu vou colar uma na outra, ó. Que é pra ficar durinha. Como aqui é feltro, se vocês quiserem... Se vocês trabalharem, fizeram com tecido, aí vocês podem costurar, viu? Não tem problema. Feltro também pode costurar, porque eu vou colar. Porque eu já tô... Aqui, né? Não quero mais mexer com máquina. Aí eu vou só colar aqui uma na outra, que é mais rapidinho. Ó. Cola a lateralzinha, ó. Aqui é bem rapidinho, né?
dobrar aqui, né? A gente tira pra ficar bem arrumadinho, ó. Mede aqui, estão igualzinho, né? Aí aqui, meus amores, ó, eu vou passar. Se vocês quiserem passar tinta, esse menino dizendo que tinta era melhor porque não saía, né? Mas eu vou passar aqui um blanchezinho, ó. Só um blanchezinho aqui, ó. Pra elas tomar uma cozinha, né? Aqui dentro, ó. É aqui, minhas princesas, ó, vocês vão fazer o seguinte, ó. Vocês vão passar uma colinha aqui e dobrar, ó. Viu? Ai, eu esqueci de fechar aqui. Aí vocês vão passar aqui, né, passar a cola, ó. Dobrar a orelha. Aqui do mesmo jeito, ó. Viu? É pra quando terminar ficar assim, ó. E a orelhinha dobradinha. Se vocês não quiserem passar o blanche, né, que eu passei aqui, vocês podem colocar um tecido diferente dentro, né, da orelha. Aí aqui, meus amores, ó, o rostinho dela tá aqui, né? Aí eu vou pregar a orelhinha dela. Eu vou pregar aqui pro meu lado, porque se eu não pregar pro meu lado, não vai ter condição, né? Vocês sabem. Vai sair torto. Mas eu vou pregar aqui e aí vou mostrar pra vocês. Ó, uma já está pregada, né? Agora eu vou pregar a outra. Aqui, meus amores, ó, nossa ovelhinha já tá de orelha. Né? Aí só tá faltando a gente coloca fazer o rostinho, né? Vou botar aí os olhinhos e fazer a boquinha, viu? Ó, meus amores, como é que tá a nossa ovelhinha, ó. A nossa ovelhinha tá dormindo, viu, gente? Ó, dormindo. Eu tava com a cara torta. Agora só falta o rabinho, viu? Aqui, minhas princesas, ó, terminamos nosso peso de porta. Ela tá, esse rostinho dela, né, porque tá errado não, viu, gente? É porque é o modelo mesmo, ela tá dormindo assim, ó, cabecinha de lado, viu? As orelhinhas, ó. As orelhinhas, né? Gente, ela é toda feita de fuxico, ó, toda de fuxico, ó. O rabinho dela aqui, eu não sei muito bem fazer rabo, não. Tá parecendo mal o rabo de um tatu, eu acho. Que é da ovelha. Mas, gente, ela pegou, eu acho. Eu não contei ainda, não, mas deve ser na faixa de uns 60 fuxico, viu? Mas ela tá muito fofinha, não tá? Morta de lindo, ó. Um peso de porta desse. Gente, ó, sou sincera com vocês, viu? Eu quero 20 mil likes, porque vocês já deram. Vocês já fizeram 20 mil visualizações nos meus vídeos, porque que agora não fazem mais? Estão gostando mais não dos meus vídeos. Olha aí, gente, que lindo, ó. Então, gente, boa tarde, né? Eu comecei com bom dia, boa tarde pra vocês. Deus abençoe, muito obrigado por tudo mesmo. Eu sou grata a Deus, sou grata a vocês, porque sei que vocês têm sido fiel, né, comigo. E vamos continuar, né? Pra frente é que se vai. Vamos trabalhar. E as outras coisas Deus acrescentará, né? Então, muito obrigado por tudo. Aqui é a nossa ovelhinha dormindo. Tá muito linda, ó, pesadinha, viu? Muito linda mesmo. Eu acho que eu vou ficar com ela, só tá na minha prateleira. E o que eu queria dizer pra vocês é isso, né? Tá aí o dedo no like. E até o próximo vídeo, né? Deus abençoe. Muita paz, saúde. Um beijo no coração de vocês.